9-7 Força G. E está com um belíssimo tempo, quase menos um segundo. O melhor tempo até agora, Viva Nova. E com o melhor tempo até agora, um segundo a menos. Vamos ver se ele chega ao seu próprio máximo. Chegou ao final do primeiro quarto da primeira volta. São 5 voltas que os jogos têm que fazer, está para a chicane. Thank you.
sem exceções e chega com um tempo de mistura. Três voltas para a Baleia, vamos ver como joga esta primeira, é o último minuto nesta volta de Fibonacci. E já no momento último, mas só tem mais 14 décimos. Chega ao final da primeira parte com 1 segundo e 48 centésimos a mais. E nos pega da sua parte. Sexy, Max G, Max G.